Minha cabeça não ajuda, loucura, tortura, e que se dane a minha postura. Se eu mudei você não viu, eu só queria ter você por perto, mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter esse sorriso, ou a culpa é minha por me apaixonar por ele? Só isso.